Bergwijn, Dumfries. Cruzamento e golo! Marca Memphis Depay, saída em falso do guarda-redes, escolhe Memphis Depay e consegue chegar ao golo 44. Seleção laranja fica agora a 6 do recorde de Robin Van Persie. 1-0, marca o... do extremo esquerdo neerlandês, corte, possibilidade de remate para Dumfries, dá ao lado e a bola. Golo para a seleção neerlandesa. Faz aos 5 minutos da segunda parte um 2-0 para os Países Baixos no lance. Nunca conseguiu tirar de forma definitiva a bola da zona perigosa. A equipa de Ronald 3-0, Nathan Ake a marcar o terceiro para a seleção laranja. Mas se nós olharmos verdadeiramente para os gols.